Um ótimo dia para você, uma excelente quinta-feira. Está começando o programa Café Bom Dia. E aqui é o espaço onde você pode participar da nossa programação e, ao mesmo tempo, ficar bem informado com as principais notícias aqui de Erechim e também de toda a região do Alto Uruguai Gaúcho. Estamos ao vivo aqui pela TV Bom Dia, então você pode participar aqui conosco. Bom, do meu lado aqui para trazer outras informações e também comentar a respeito das notícias, o meu colega Natan Bretenbach. Um ótimo dia, Natan. Bom dia, Thay. Bom dia ao pessoal de casa que nos acompanha neste 11 de novembro, nos aproximando da sexta-feira, né, Thay? A gente quer convidar a você de casa a participar aqui do programa, dizer da cidade de onde você está nos assistindo, deixar aqui o seu comentário e também falar a respeito das notícias e as tuas demandas da tua comunidade. A gente inicia falando de vacinação, né, Thay? Exatamente, né? A vacinação é a primeira notícia que nós falamos para você avisar quem ainda não fez a vacina, fazer a vacina da primeira dose ou da segunda dose, para relembrar também as datas, onde está a estratégia de vacinação, porque muita gente até fez a vacina, mas tem algumas pessoas que ainda não completaram o esquema vacinal. E fazer a segunda dose é de extrema importância para ficar imunizado contra a Covid-19. Sem mais, então, vamos lá. A estratégia é os adolescentes de 12 anos de idade, completos ou mais, podem fazer a primeira dose. Para quem fez a vacina da Pfizer-BioNTech até o dia 23 de setembro, pode fazer a segunda dose. Da AstraZeneca Fiocruz é para quem recebeu a primeira dose até o dia 23 de setembro também. E da Coronavac, a população tem que seguir aquilo que está escrito na carteira de vacinação. Prosseguimos com a terceira dose, dose de reforço, para os profissionais da saúde e também para os idosos que têm 60 anos de idade, completos ou mais, e já passou o intervalo de 6 meses depois de ter recebido a primeira e a segunda dose, passou o intervalo de 6 meses, já pode fazer a dose de reforço. Os profissionais de saúde precisam levar um comprovante ou um atestado que comprove que eles são os profissionais da saúde para conseguir fazer essa dose de reforço. E nós reforçamos que agora as unidades básicas de saúde estão aplicando a vacina contra a Covid-19 e o horário das 12 unidades aqui em Erechim é das 8 horas da manhã até as 5 horas da tarde e não fecha ao meio-dia, Natan, exceto a unidade do bairro Progresso, que fica até as 7 horas da noite, porque tem um público maior de abrangência, é o encontro ali de vários bairros, então atende uma população maior, então fica até as 7 horas da noite. Certo, vamos falar das demandas aqui da nossa região do Alto Uruguai. Resolver demandas estratégicas esteve em pauta com o prefeito Paulo Polis aqui de Erechim, o secretário-geral de governo Edgar Marmentini, que cumpriram a agenda de trabalho lá em Porto Alegre, na capital do estado, durante a terça-feira para justamente tratar sobre assuntos voltados aos municípios e também para a Associação dos Municípios do Alto Uruguai Gaúcho, AMAU. De acordo com o prefeito, tratamos sobre os acessos asfálticos entre Severiano de Almeida e Mariano Moro, Campinas do Sul e Cruz Altense, Áurea e Centenário, além da duplicação da ponte de Severiano de Almeida. Está aí, então, a informação, e entre os encontros, eles também realizaram a audiência com o secretário de Logística e Transportes do Estado do Rio Grande do Sul, Juvier Costela, e também secretário adjunto da pasta, Luiz Gustavo de Souza. Olha só, Natan, agora falando sobre economia, para quem recebe o benefício do INSS, cerca de 85 mil pessoas, elas podem ter o benefício do INSS suspenso. A informação que nós temos da Agência Brasil é que os segurados, eles precisam agendar uma perícia médica até hoje, até nesta quinta-feira. São cerca de 85 mil segurados do Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, que receberam o benefício por incapacidade temporária,
diária, o antigo auxílio doença. E eles podem ter esse benefício suspenso até hoje. Eles foram convocados pela operação Pente Fino do órgão, que fizeram perícia médica a fim de verificar possíveis irregularidades. Em 27 de setembro, o INSS ele convocou 95.588 segurados para agendarem uma perícia médica até hoje, até o dia 11 de novembro. Segundo o órgão, até agora somente 10.397 marcaram o exame, com 85.191 passíveis de perderem o auxílio de incapacidade temporária por não terem agendado a perícia médica. A relação completa dos convocados, ela pode ser consultada no Diário Oficial da União. Desde julho, o órgão ele está enviando cartas a 170 mil segurados. As perícias começam em agosto. As perícias começaram, perdão, em agosto. Quem recebe a notificação tem 30 dias a contar da data de recebimento informada pelos Correios para agendar esse procedimento. Quem não agendou até hoje, até nesta quinta-feira, pode perder o benefício do INSS. De acordo com o órgão, as pessoas convocadas por meio do Diário Oficial, elas não foram localizadas nos endereços da base de dados do órgão ou receberam a carta de notificação, mas elas não marcaram a perícia médica. É complicado, né, Neto? Às vezes a pessoa deixa de receber esse benefício do INSS, que é tão importante, por negligência, né? Por não ter marcado a perícia ali. E é um dos benefícios assim, que mais ajuda essas pessoas que estão doentes, que não podem trabalhar, os idosos principalmente, né? Então, realmente, fica aí o alerta, né? Tem até hoje. Hoje é o último dia para agendar. E, claro, dúvidas você pode ligar no INSS para consultar ali para ver como é que está a sua situação e não deixar de receber esse benefício que é tão importante. Com certeza. Atenção às datas e aos prazos, né? Exatamente. Pessoal mandando bom dia. Tiogene Terres, lá de Sinop, no Mato Grosso. A Antonina Ribeiro manda um olá. O Edson também está nos mandando bom dia. A Marinês Rigotti Macia comenta bom dia, gente. Vamos continuar com a vacina. Ainda não estamos livres desta pandemia. E a você que está chegando agora, é o nosso convidado especial a deixar aqui nos comentários a cidade de onde está nos acompanhando. É sempre importante a sua participação, que a gente faça um programa de forma juntos, unidos aqui e também de forma democrática. Tá, e a gente vai falar para o pessoal de casa agora as informações a respeito das oportunidades de emprego, agradecendo também a presença, participação da Marinês Rigotti Macia, nos acompanhando de São Paulo, assistindo e acompanhando vocês. Parabéns. Jornalismo com qualidade. Fabiano Cleusagatti também mandando bom dia, sou de Erechim e sempre assisto o programa. Então vamos lá, as oportunidades de emprego. A Rede Águias é uma rede de assessoria empresarial com foco nas melhores estratégias para posicionar você no mercado de trabalho. Atenção às vagas desta semana: atendente comercial, auxiliar de produção, atendente profissional de marketing que tem a câmera fotográfica, vendedor ou vendedora, auxiliar de açougue, auxiliar de sushiman, motorista categoria D, auxiliar montador, mecânico montador, representante comercial, vendedor externo, técnico agrícola ou agrônomo. A Rede Águias presta apoio a você que é empresário, montando todos os projetos para as empresas e executando todo o processo, além de oferecer serviços como marketing e publicidade, treinamentos em vendas, assessoria contábil, assessoria em cobrança extrajudicial, fotografia publicitária pós-vendas, assessoria RH e também gestão de pessoas. Rede Águias, na Avenida 7 de Setembro, número 371, sala 3, em Erechim, atendendo você também pelo telefone 549-9998-4784. Siga também a Rede Águias lá no Instagram e no Facebook, Rede Águias, conectando pessoas e empresas. É verdade, olha só que legal, uma baita oportunidade para você, né, que precisa de uma oportunidade no mercado de trabalho ou também conhece alguém que está desempregado. Bom, Natan, falando agora sobre a região, nós recebemos a informação lá de Machadinho, né, o pessoal da Destaque News mandou para nós que o Natal Brilha Machadinho já vai começar neste fim de semana. Inclusive, nós temos algumas fotos para ilustrar para você esse momento. Vou pedir para o Patrick colocar enquanto eu falo a informação que nós temos. Os encantos do Natal, eles começaram então a tomar conta das ruas lá do município de
Machadinho, entrando na época mais esperada do ano, né, como nós estamos comentando aqui nesta semana, as cores, os símbolos e um muito brilho, eles tornam a cidade turística mais atrativa para a comunidade. As programações e as festividades em comemoração ao Natal, elas iniciarão no próximo fim de semana. Toda a decoração, ela está pronta para receber o público local e visitante na abertura oficial do Natal Brilha Machadinho. O evento ele será realizado neste domingo, dia 14, véspera de feriado, com as aberturas das festividades, a chegada do Papai Noel e ainda vai ter um show gratuito com a banda Portal da Serra. Um dos momentos mais esperados é o desfile de Natal, que traz ainda mais magia e também emoção. Então aguarde, pois os tradicionais desfiles natalinos, eles envolvendo mais de 300 pessoas, acontecerão nos dias 27 deste mês, no dia 11 de dezembro e também no dia 18 de dezembro. Após todos os desfiles, haverá shows musicais gratuitos na Rua Coberta. E para fechar as apresentações musicais, também haverá um grande evento de Réveillon no dia 31 de dezembro com o show nacional da dupla João Bosco e Gabriel. Natal Brilha Machadinho, a magia está de volta. Olha só que bacana, né? Ontem nós estávamos falando que aqui em Erechim também já começou os enfeites das ruas, das avenidas aqui da cidade, aqui nas cidades da região também. O pessoal já começa a se preparar, né, para receber esse Natal, que é uma época tão esperada pelo público, né? E aos poucos a gente consegue acompanhar também as festividades voltando com tudo, seguindo Natal, os protocolos de saúde. E ver a magia do Natal, né, Thay? Exatamente, que é uma bacana. Coisa que faz muita diferença, né, Natal, na certeza. Vida da Machadinho comunidade. Machadinho é uma cidade turística, né? Tem recebido aí visitantes de diversos cantos, não apenas do estado do Rio Grande do Sul, como de outros estados de também. De todo o Brasil, é? Né? Com certeza. Anne Melo Zamboni mandando bom dia, um ótimo trabalho para vocês. E vem aí a Expo Erechim 2021 com espaço para economia criativa. A feira inicia amanhã, o evento reunirá expositores de diversos segmentos e promoverá debates com foco na inovação e desenvolvimento. Inclusive, tá, você esteve conversando com o Fábio Vendrúsculo, né? Sim, exatamente, né? A Expo Erechim, ela é uma feira de negócios, né? Ela tem o foco nos negócios. Ela está sendo organizada pela ACIEP e também pela Prefeitura de Erechim e vai ter, assim, mais de 300 expositores, Natan, apresentando os diferentes trabalhos relacionados à tecnologia, a negócios. Tem muitas atrações, inclusive vai ter parque também, vai ter parque na Expo Erechim, né? O Fábio me dizia que eles fizeram uma negociação bem especial para atrair também as crianças, né? A pessoa que vai com a família, às vezes tem a criança, vai ter parque de diversões também nesta feira. Não é uma feira igual a FRINAP, né? Ela é uma feira mais voltada aos negócios, ela é um pouco menor que a FRINAP, mas já é aí um evento que visa incentivar a economia aqui de Erechim, de toda a região aqui do Alto Uruguai, né? Como nós comentávamos durante essa semana, aos poucos os eventos estão voltando com todos os protocolos. A entrada nessa feira, na Expo Erechim, é de forma gratuita, mas quem puder levar um quilo de alimento, né? Foi feita uma negociação com a prefeitura para as pessoas que conseguirem levar a entrada, na verdade, e né? Essas é doações um quilo de alimento não perecível. Alimentícias depois vão ser distribuídas, isso? Para as entidades, isso. Que bacana. E tem que levar também, Natan, o comprovante vacinal para poder ter o acesso. Ajudando aí quem mais precisa. Exatamente, não é? Leva o quilo de alimento e também o comprovante vacinal para conseguir ter acesso às atividades da feira. Vai ter fiscalização também. Inclusive, vai ter algo muito bacana e que demorou um pouquinho para a negociação, mas conseguiram, para que esse evento ficasse mais bacana, um parque de diversão que vai ficar, exatamente, inclusive, depois da Expo Erechim, depois de toda a programação do evento, vai permanecer um tempo a princípio também aqui com certeza na cidade. Então, para você se divertir também. O Edson Schumauch, acho que é assim, Schumauch, manda bom dia. Hoje tivemos a triste notícia do falecimento da cantora Viviane Ellen. Poxa, meus sentimentos aí, obrigado pelo seu recado aqui para a gente. É importante sempre a participação de vocês.
Não é? A gente tem um vídeo agora para mostrar para o pessoal de casa. Tá? Exatamente, e deixamos aí os nossos sentimentos, né, aos familiares e os conhecidos também da cantora Viviane Ellen, né, nossos pesares aqui, nossos sentimentos. Bom, prosseguindo aqui com a nossa programação, nós temos um vídeo que foi mandado pela jornalista Elaine, lá do município de Ipiranga do Sul, que mostra a situação em relação à irrigação do milho lá no município de Ipiranga do Sul. E ela, na reportagem, mostra a propriedade do senhor Valdecir e mostra como é feita essa irrigação, a importância da irrigação assim, para o plantio do milho. Tem também os técnicos da Emater que falam nessa reportagem. E é uma reportagem bem interessante que eles mandaram para nós, no nosso grupo da região. E a gente vai mostrar para você a partir de agora. Linha Inhaquê, interior de Ipiranga do Sul. Viemos conhecer como funciona o sistema de irrigação do plantio do milho. É um sistema importante para auxiliar nos rendimentos e na produtividade. Vamos conhecer como o senhor Valdecir Pedro Scolari tem atuado neste importante sistema. A área é uma referência técnica para a Emater no município, em sistema de irrigação em milho, na propriedade do senhor Valdecir. O sistema entra em operação cerca de uma vez por semana, explica o técnico. São agricultores como o seu Valdecir que nos animam, né, a buscar cada vez mais tecnologias para aumentar a produtividade. Né? A maior quantidade de produtores são agricultores familiares aqui no município, né? 90% são agricultores familiares e que tem menos, tem uma quantidade limitada de terra. Né? E o aumento de produtividade vem a contribuir, né, para que ele se mantenha na propriedade. Né? Porque ele, com a irrigação, ele, além de aumentar a produtividade, ele pode fazer mais de uma safra por ano, né? Então ele potencializa a área que ele tem de terra, né? As parcerias foram fundamentais para colocar o projeto em prática. Emater, Prefeitura Municipal e agência fomentadora do projeto. Nós orientamos os agricultores sempre buscar o escritório municipal da Emater, né, que lá vai ter todo o encaminhamento para ver se a possibilidade da instalação da irrigação, né, e todo o encaminhamento para o crédito. Né. Hoje, a irrigação, o sistema de irrigação varia dependendo da propriedade, né, mas, por exemplo, aqui foram R$16 mil por hectare o custo e que foram financiados, né, através do Mais Alimento, 7 anos para pagar e 3% de juro ao ano, né, financiado no Sicredi. O investimento realizado deve ser pago em 7 anos. E em comparação à safra anterior, o desenvolvimento da planta já é percebido pelo produtor. Você nota de um dia para o outro, você já nota. A mudança do milho. Você vê, você vai caminhar no meio e se enxerga. Esse sistema é para milho, soja e feijão também. E agradecer que nem a prefeitura, a secretaria de obra deles lá, eles que... E a da Emater, que é o Bruno que trabalha, ele que incentivaram, né? E que o pequeno precisa disso. O agricultor planeja ampliar a área irrigada nos próximos anos. Muito bem, você conferiu aí os destaques em relação à irrigação do milho lá no município de Ipiranga do Sul, na propriedade do senhor Valdecir. E isso faz uma grande diferença, a forma como o produto é irrigado faz muita diferença na colheita, nas vendas e também para a própria economia ali do município e também de toda a comunidade. Né? Recebemos o vídeo e você conferiu a partir de agora, né, este vídeo. Certo. O Edson Schumalch manda bom dia. Antes a gente leu, né? Eu quero relembrar aqui também o comentário dele. Hoje, infelizmente, morreu a cantora Viviane Ellen. E você conhecia um pouco do trabalho dela, né, Thay? É uma cantora que ela fazia um trabalho excelente ali dentro da comunidade, né? Ela levava mensagens aqui de paz. Aqui de Erechim, né? Mensagens de paz, mensagens de amor, de fé. E até semana passada, né? As pessoas estavam ali numa campanha fazendo orações para a família, para quem conhecia ela. E, infelizmente, hoje nós tivemos essa notícia, né, Natan, que ela acabou falecendo. Inclusive, tem vários vídeos delas, cantora que tem uma página também no Facebook, para quem não conhece. Vou colocar um trecho de 30 segundos dela aqui na canção Vai Passar. Vai chegar.
Tá, então, um trecho aí da cantora Viviane Ellen, que faleceu, infelizmente, né? Uma cantora aqui de Erechim, na canção dela, que a gente acabou de reproduzir aqui, a canção Vai Passar. Fica o nosso sentimento aos conhecidos, aos familiares, a quem acompanhava esta cantora aqui no município. A gente fala agora do Comercial Agrícola Impasa, uma empresa que tem tudo o que você busca no ramo agrícola. Venha conhecer a nossa loja, confira as nossas novidades e promoções. Lá na Impasa você também encontra sementes, insumos de milho, soja, trigo, além de rações e núcleos para gado de leite de corte, fertilizantes, adubos e todas as linhas de inseticidas e fungicidas. Amigo do campo e da cidade, venha nos visitar, aproveite para fazer ótimos negócios. Comercial Agrícola Impasa, na Avenida Santo Dal Bosco, 765, em Erechim. Olha só, Natan, falando agora sobre saúde, porque o Ministério Público do Trabalho, ele vai passar a exigir o comprovante de vacinação no ambiente de trabalho. A nota técnica publicada nesta semana, ela abrange as vacinas previstas no documento específico. O Ministério Público do Trabalho, ele orientou os empregadores a exigir o comprovante de vacinação de seus empregados, colaboradores e demais pessoas que desejam entrar no ambiente de trabalho. Essa orientação, ela consta em uma nota técnica que foi divulgada nesta semana. No documento, o órgão pediu aos empregadores que procedam à exigência da comprovação de vacinação de seus trabalhadores e trabalhadoras, observados o esquema vacinal aplicável e o cronograma vigente e de quaisquer outras, como prestadora de serviço, estagiários, etc., como condição para ingresso no ambiente laboral, ressalvados os casos em que a recusa do trabalhador seja devidamente justificada. No caso, o trabalhador pode não apresentar esse comprovante vacinal, mas ele tem que justificar o porquê que não tem esse documento, porquê que não fez a vacina. Mediante a declaração médica fundamentada em contraindicação vacinal descrita na bula do imunizante. O Ministério Público do Trabalho, ele considerou que o ambiente de trabalho, ele possibilita o contato de trabalhadores e agentes causadores de doenças infecciosas como a Covid-19 e que a redução dos riscos deste tipo de contágio é uma incumbência do empregado. Além disso, destacou que uma cobertura vacinal ampla traz impactos positivos para a imunidade da população. Essa nota técnica, ela recomenda ainda que as empresas realizem campanhas internas de incentivo à vacinação dos trabalhadores e aos empresários que também exijam que outras empresas, por eles contratadas, a comprovação do esquema vacinal completo de trabalhadores e trabalhadoras terceirizados, seguindo o cronograma de cada município ou do estado onde ocorre a prestação de serviço. A nota técnica, na íntegra, né, ela pode ser acessada pelos órgãos oficiais. Certo. Vamos agradecer também a presença, a participação do Sad Borges, mandando bom dia, de Maximiliano de Almeida. Anne Melo Zamboni, se referindo à morte da cantora Viviane Ellen, deixa o comentário, que notícia triste, obrigado pela sua participação. A Inês Semenuc, mandando bom dia aqui de Erechim, obrigado a todos vocês. E agora a gente tem o recado de uma outra parceira, Taca Agronegócios, né, Thaim? Exatamente, para você que trabalha no ramo agrícola ou conhece alguém que também trabalha na agricultura, nós temos um recado muito especial da empresa Taca Agronegócios, que é uma empresa completa neste ramo. Olha só, ela oferece sementes de milho Agroeste, soja Nidera, tem fertilizantes foliares das marcas BS Agrociência e também Santa Clara Agrociência, tem adubos da marca Ouro Fértil e também tem fertilizantes de todas as linhas de inseticidas e fungicidas. Venha visitar a Taca Agronegócios para fazer aí ótimos negócios. A Taca Agronegócios, ela se localiza na Rua Paraguai 39, no bairro Ipiranga, aqui de Erechim. Ou também você pode ligar lá para ter mais informações por meio do telefone que aparece aí na sua tela, que é o 3712-5372. A Taca Agronegócios, uma empresa completa aí no ramo agrícola. Certo, vamos agora então falar da previsão do tempo, porque o pessoal quer saber, tá, se vai chover no fim de semana ou não, perdão, e também amanhã, né, sexta-feira.
Exatamente, olha só, a previsão que nós temos, que é da SOMAR Meteorologia, indica que não há previsão de chuva, falando de hoje, né, desta quinta-feira, aqui em Erechim e também nas demais cidades do Alto Uruguai Gaúcho. A mínima hoje está em 16 graus aqui em Erechim, a máxima vai chegar a 29, não há previsão de chuva. Mas o que chama atenção é a umidade relativa do ar, que ela está em 38%. O ar ele está bem seco. Vamos ver imagens, então, no centro aqui de Erechim. Vamos. A Climatempo, Natan. Está aí na sua tela, quinta-feira, ensolarada. Aqui, a Climatempo, Natan, até indica uma previsão de chuva muito baixa, que pode ocorrer em algum ponto isolado de 9 milímetros. Mas pode ser que essa chuva nem venha para Erechim, nem para a região, porque o volume é muito baixo. Tem uma previsão ali de 9 milímetros. São locais isolados, então. Exatamente, mas não a condição. A isso, mas a condição de chuva é muito baixa. Amanhã Perfeito. Também não tem previsão de chuva, na sexta-feira, no sábado também não. Por enquanto, previsão de tempo firme, com algumas aberturas de sol ao longo do dia. Mas nós vamos atualizando a cada dia aqui no Bom Dia para você sair aí de casa bem informado, não pegar chuva, não passar frio, né? E ficar aí bem informado em relação à previsão do tempo. Muito bem, então tá aí as informações desta quinta-feira. Lembrando para você de casa, Jornal Impresso do Bom Dia, a edição desta quinta-feira recheado de notícias. Está falando também do Memorial Legislativo, resgate histórico necessário e oportuno e enriquecedor. Espaço virtual foi inaugurado na manhã de ontem, viu? E reuniu ex-presidentes da Câmara de Vereadores aqui do município. E ainda compromisso de fé, olho para a frente e vejo que há muito para fazer. A afirmação do padre atual reitor do Santuário de Fátima, Walter Girelli, que irá atuar a partir de 2022 em Campinas do Sul. Entre outras informações, você confere na edição desta quinta-feira do Bom Dia. Lembrando, amanhã, sexta-feira, estamos de volta a partir das 8h30 da manhã aqui no Café Bom Dia. E você, é claro, é o nosso convidado. Não deu tempo de você participar de forma simultânea ao vivo aqui, você pode deixar o seu recado, depois a gente sempre lê e agradece a todos vocês, né, Thaí? Obrigado pela companhia, até amanhã. Muito obrigada, Natan, pela companhia de sempre. A você de casa também, nosso muito obrigada pela audiência, pelo carinho. Te convidamos para fazer nos companhia amanhã também, sexta-feira, que tem mais informações, tem mais Café Bom Dia que nós vamos passar para você iniciar aí a sua sexta-feira, a sua quinta-feira aí bem informado. Um excelente dia e até amanhã.